encrencado. Espectro 5! Espectro 5, responda! Tá me ouvindo? Sabine, responde! Ah, deu tudo errado! Deu tudo errado! Kanan, é de você que eu preciso! Estão tentando nos empurrar para o raio Trátua! Bombardeiros, vão para o porta-naves. Estamos na cobertura. Entendido, Fantasma. Estamos felizes em ver vocês. Eles lutam tanto para ganhar tão pouco. Contate o Grão-Almirante Tron imediatamente. O Ezra não tá com vocês? Não. A estação. Vamos depressa. Peguei alguma coisa nos scanners. Vou tentar me aproximar o máximo. Ezra, eu tô aqui. Pego ele. Estamos com o almirante. Coloque no monitor. Como estão progredindo, governadora? A situação está como você havia previsto. A frota rebelde, composta por 3 cruzadores estelares, veio pelas naves. Essa não é a frota rebelde. Cessem o ataque e permitam que escapem com as suas migalhas. Perfeitamente, grão-almirante. Vamos deixar eles escaparem? Não estou entendendo. Eu sei que não, mas fique tranquilo. Tron tem um objetivo muito maior em mente do que capturar uma simples célula rebelde.